Olha o ataque! Boa, ataque! Vamos, ataque! Renato, tá quanto o jogo? 21 a 7. Ó, Ronaldo, vai lá! Deixa o tempinho aberto e o David vai te mandar a classificação. Certo.
outra coisa mais além. Facinha. Vamos matar aqui! Como é que tá, Ronaldo? Não fica, porque lá é trabalho de você. Nem tá calado, não sabe. Vamos, vamos. O capitão tá fazendo. Vamos. E aí, galera? Por favor, não encosta aqui, não, que tá balançando a câmera. Bora, ataque! Valeu. Ei, Paulo, Paulo, me avisa mesmo. É muita coisa pra fazer. Beleza. Chegou a chefe. Atenção, presta atenção, pô. Pode continuar, mesma intensidade. Ela é chefe, ela é pior igual a mim. Bora, defesa! Ela saiu com a cara no chão, porque eu digo que gostei. Não! Muito gostei. Felipe, 21 a 12, viu?
Já sabia já. Já sabia? Afinal, estou vendo o jogo, né? Thank you.
41-12. 41-12. Thank you.
Nós quebrou todo aí. Eita, quanto o jogo mesmo, hein? Peraí, atualizando aqui. Não, tá mais. 48, cara. 48?
Mas, gente, eu vou estar no campo e eu não posso ajudar.
eu não posso fazer um ponto para aquelas pessoas. Tira a mão do joelho, pô. Fecha esse, caralho. Levanta a mão. Anotou aí? Foi 26? 26. Beleza. Como o senhor vai resolver? Pode dar baixo. Aqui, aqui! Aqui, aqui! Boa, cara! Boa! A 26. Olá, defesa! Se a senhora apertar, eu não corro, não, eu morro. Da mulher, para, essa mulher é doida. Aí a tua te achando grande. Ei, Felipe, foi TD? Foi. Não, não foi, não, viu? Agora foi. Agora foi, viu? Agora foi. Foi agora o TD, não foi? Foi agora. Falta o. Passa tudo agora. É só o Douglas. É conversão de um. Vamos lá, Lucas! Vamos lá, Davi! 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 Vamos
Quente. Trinta e dois, 61. 32-61. Porque ela não tá dando.
É engraçado isso. Graças a Deus que ela tá lá. Imagina se ela tivesse essa aqui. É massa a garganta dela. Mas depois do jogo do troco, como contra o troco também. A garganta dele tava a namorada. Não, cuidado aqui no meio, cuidado no meio. Cuidado no meio. Thank you.
Às vezes eu já tenho passagem. Olha o ataque! Olha o ataque!
Morto. Morreu. Morreu é ótimo. Foi dessa vez. Ei, Marcinho. Eu acho que é o mais grave. E o pior é que a gente pode zoar que tá filmado, né? Quarenta e quatro, 67. Agora vai dar certo.